Bom, agora a gente vai receber aqui Nelson de Souza, presidente do Desenvolve São Paulo. É, presidente, seja bem-vindo aqui no Bastidores do Poder para falar conosco nesse momento tão dramático para pequeno e microempresários. Bom dia. Bom dia, Zé de Lima. Bom dia aos ouvintes da Rede Bandeirantes. E a Rádio Bandeirantes, e é um prazer estar com você hoje. O prazer é nosso. Bom, Desenvolve São Paulo tem sido aí um instrumento que muita gente tem buscado para que os ajude a atravessar esse momento de pandemia, esse momento de completa estagnação dos negócios. Como tem sido essa procura? O que que o Desenvolve São Paulo está oferecendo? Aliás, hoje tem um novo programa que começa a ser desenvolvido, é isso? Isso. É, nós começamos em março de 2020, o Banco Desenvolve São Paulo, que é o braço financeiro do governo do Estado de São Paulo, nós já lançamos naquela época já duas linhas de crédito, uma voltada específica em condições diferenciadas, eu estou falando de capital de giro, em condições diferenciadas. Uma para os setores mais vulneráveis, naquele momento nós já sentimos que o setor de turismo, cultura, economia criativa e alguns, uma parte do comércio, esses teriam mais dificuldades de conseguir recursos no mercado bancário. E além do mais, esses setores teriam uma redução abrupta no faturamento mensal. E lançamos outra linha de crédito para capital de giro para os demais setores. Naquela época, foram 650 milhões colocados à disposição entre essas duas linhas de crédito para capital de giro. Não há o que se falar, Zezé, Rose, não há o que se falar em investimento nesse momento de pandemia. Nós estamos falando uma grande crise de liquidez, especialmente para as micro e pequenas empresas, que é a falta de faturamento e, logicamente, elas continuam com suas obrigações de pagar os salários, continuam com as obrigações de fazer os pagamentos de água, luz, telefone, todas as despesas normais, e não tem receitas, porque o faturamento caiu. Então, lançamos em condições especiais, ainda em março de 2020, foi o primeiro banco a lançar essa linha de crédito, 60 meses para pagar, com 12 de carência, e também taxas de juros competitivas, e mais importante, naquela época nós já colocamos à disposição fundos garantidores, fundo de aval, para quê? Para que essas empresas não fossem atrás de conseguir uma fiança bancária, conseguir um imóvel para dar uma alienação fiduciária desse imóvel, isso demandaria tempo. E nesse momento, todos correm contra o tempo. É necessário que eles tenham imediatamente aqueles recursos. Então, nós injetamos somente de março de 2020 a fevereiro de 2021, nós injetamos na economia de São Paulo 1 bilhão e 800 milhões, somente para micro, pequenas e médias empresas, mas especial para microempresa com faturamento até 360 mil. Com essa recidiva... Pois não, Zé? Na verdade, só para perguntar em relação às micro e pequenas empresas, geralmente quando o poder público oferece crédito, você tem muita burocracia. E o acesso a esse crédito é mais complicado. Diante dessa pandemia, e a gente sabendo que está todo mundo quebrando, todo mundo fechando as portas, houve essa preocupação de reduzir a burocracia para que esse microempreendedor tivesse, de fato, acesso a esse dinheiro? Essa foi uma outra grande preocupação. Além de criar as linhas de crédito, nós criamos condições para que essas empresas pudessem solicitar esse crédito, e é feito isso de maneira totalmente online, através do site do Banco Desenvolve São Paulo, que é no www.desenvolvesp.com.br. toda a tramitação é via online, não tem nenhum momento que haja uma interação presencial. Agora, a partir da aprovação, no máximo em 2 dias úteis, a aprovação dessas propostas, que são feitas 100% de maneira online, um assessor de crédito do Banco Desenvolve São Paulo acompanha esse cliente para que ele possa enviar a documentação também online, certo? De maneira eletrônica, para fazer a liberação do crédito. Então, isso foi uma preocupação também.
E aproveitando isso também, Rose. E o garantidor, que é uma mão na roda também, porque perfeito. Nossa Senhora, isso é infernal quando precisa, né? É, chega a ser até uma maldade, eu que sou de banco há muito tempo, você chegar num momento desse, de uma crise na área sanitária nunca vista na história da humanidade, você chegar e exigir de um cliente que está precisando dos recursos para ontem, e para fechar o caixa, o fluxo de liquidez, o caixa, que você vá atrás, que ele vá atrás de um imóvel, que ele vá atrás de alguém para dar uma fiança, um aval, ou então atrás de um outro banco para dar uma fiança bancária. Então nós tivemos esse cuidado de criar fundo de aval. E agora, hoje, precisamente, Zezé, Rose, nós estamos lançando, aliás, em 2021, nós lançamos já duas linhas de crédito. A primeira foi no dia 4 de fevereiro. Nós lançamos uma linha de crédito de 100 milhões de reais através do Banco de Desenvolvimento de São Paulo para empresas também dos setores mais vulneráveis. Turismo, cultura, economia criativa, entrando aí academias, salão de beleza, principalmente esses mais vulneráveis. Lançamos 100 milhões de reais e criamos, além de mais uma vez ter o fundo garantidor, nós demos a oportunidade de que a empresa que já está com um ano fechada praticamente, ou então atendendo de maneira diferente, com faturamento menor, ela pudesse utilizar para a definição do limite de crédito dela o balanço pré-pandemia. Porque se você for exigir as demonstrações financeiras de uma empresa do período da pandemia, que já está com um ano, mais de um ano, simplesmente ela não ia tirar nada de recursos. Por quê? Porque ela está com um ano fechado. Nós autorizamos que elas utilizem o balanço pré-pandemia, ou então algumas empresas que saíram melhor podem usar o da pandemia, mas geralmente quase todas usam o do balanço de 2019. E lançamos hoje, como no início da sua fala, Zezé, você diz, hoje nós temos mais uma linha de crédito sendo lançada, mais uma vez para os setores vulneráveis da economia. Que tem de diferente dessa linha de crédito lançada hoje, de 50 milhões, para linha de crédito que foi lançada no dia 4 de fevereiro agora, de 2021? Mais uma vez, o Banco Desenvolve São Paulo partiu na frente com essa recidiva da pandemia. Aqui tem diferente esses 50 milhões de agora, lançamos hoje, ontem, meia-noite, da zero hora, nós abrimos, né, o nosso site para isso. Você tem ideia? Em mais ou menos, em 30 minutos, já tínhamos quase 100 propostas. Você tem ideia? Em menos de 30 minutos, quando nós abrimos agora, a zero hora. A diferença é que, além deles utilizarem o balanço de 2019, tem fundos garantidores. Mas tem outra coisa, nós estamos permitindo que as empresas que não tenham CND, certidões negativas de débito do governo federal, ou CADIN estadual, aprovamos até uma lei na Assembleia Legislativa a semana passada, porque essas empresas possam acessar esse crédito. Então, além de ter prazo de 60 meses, carência de 12 meses, taxas de juros competitivas, fundo garantidores, utilizar o balanço de 2019 pré-pandemia, elas não necessitam ter a certidão negativa de débito, nem o CADIN estadual para esses 50 milhões que nós lançamos ontem. Ou seja, condições totalmente diferenciadas em relação ao mercado bancário. Qual que é a taxa de juros hoje, a média que vocês cobram? Nós temos taxa de juros que vai de Selic a 0,41 ao mês, até Selic a 1% ao mês, tá? Então, bem menor mesmo. Nelson, esses recursos para poder criar essas linhas de crédito, depois a gente vai entrar aqui para ver como que está sendo isso aqui na região metropolitana de Campinas, qual a procura aqui. Mas esses recursos, eles vêm de onde? Quem que está botando esse recurso no banco? Certo, nós, os primeiros recursos, o banco já tem 11 anos, ele sucedeu aqueles bancos que tinham já, como
Banespa, como nossa Caixa, ele é um banco novo, só tem 11 anos. Primeiro aporte de recursos foi feito pelo governo do Estado de São Paulo em março de 2020, de 650 milhões, certo? E nós somos repassadores também de recursos dos repassadores nacionais, como BNDES, Fugetu. BNDES, o Fugetu é do Ministério do Turismo, e também FINEP, do recurso de FINEP, e além do Tesouro Estadual, então nós somos repassadores de todos esses repassadores nacionais, e tivemos o cuidado, quando nós vimos que os recursos seriam escassos para essa demanda quase infinita, nós fomos buscar recursos fora do Brasil. Nós conseguimos internalizar, ainda em 2020, 50 milhões de dólares do CAF, que é o Banco de Desenvolvimento da América Latina. Estamos internalizando, este mês ainda, em abril, 100 milhões de dólares através do braço financeiro do Banco Mundial, que é o IFC. E temos mais 200 milhões de dólares pelo New Development Bank, que é o braço financeiro dos BRICS. Então, nós fomos buscar esses recursos fora do Brasil, Zezé e Rose. É muito importante que vocês estão colocando, porque nós conseguimos internalizar esses recursos desses bancos multilaterais numa taxa de juros para o tomador final menor do que a maioria dos repassadores nacionais. E tem mais, nós estamos pegando em euro ou em dólar lá fora, mas nós estamos fazendo um hedge, um swap, que nós chamamos no mercado financeiro, uma proteção para não passar o risco cambial para as micro e pequenas empresas, porque elas já estão numa situação difícil. Se você passa o risco cambial para elas, é impossível elas pagarem. Então nós fizemos um swap, que a gente chama um hedge cambial, e colocamos internalizar um custo efetivo total, considerando que nós vamos pagar de juros e lá fora para os bancos multilaterais, o que nós vamos colocar de hedge, swap, e mais o delta que nós vamos colocar em cima para dar o preço final a cobrar dos micro, pequenas e médias empresas, é menor do que alguns repassadores nacionais. Ou seja, eu diria que nas dificuldades criam-se as oportunidades. E aí, nesse caso, nós ficamos com fonte muito forte, muito robusta, eu diria, de fund. Nós temos, recapitulando, fund do governo estadual, do Tesouro Estadual, fund dos repassadores nacionais, como BNDES, FINAMP, o FINEP, BNDES, FINEP e o Fugetu, e também fomos buscar nos bancos multilaterais, ou seja, fora do Brasil, nos diversos multilaterais, BID, CAF, Banco Mundial, Banco dos BRICS e mais alguns bancos privados também que nós estamos trazendo. Eu acho que é importante falar aqui pro nosso ouvinte que, então, swap, hedge, são providências que são tomadas porque o mercado, ele varia muito. Como o Nelson estava falando, se você vai pegar dinheiro em dólar, imagina, o dólar hoje está X, a gente vê o governo federal fazendo um negócio, o dólar, ele aumenta 1,1%, 2%, e você tem que se proteger disso e proteger quem está pegando esse dinheiro. Então, essas operações, elas calculam esse risco e garantem que quando você for pagar, você não vai ter o impacto dessas variações naquele valor que você pegou. É isso, né, Nelson? Perfeito, César, é isso mesmo. E aí, como nós já estamos falando de uns setores vulneráveis, uma economia difícil, né, como nós estamos, você jamais poderia passar um risco cambial para as micro, pequenas e médias empresas. Eles não teriam como suportar essa variação que você acabou de citar. Acho que nem iam pegar o empréstimo de medo, eu pegaria, falava o quê? Zezé, eu diria que seria uma maldade se fizesse isso. Mas a Rose ia perguntar alguma coisa. Não, eu ia perguntar como que está a tomada de crédito aqui na região de Campinas, se tem algum balanço, alguma coisa para a gente ter uma ideia de como está o empréstimo, né, para os campineiros e para a região. Nós já emprestamos para o setor de Campinas aproximadamente
entre setor público e privado, 170 milhões de reais para a região, certo? Entre operações com setor privado e também o Desenvolve São Paulo, ele opera também com setor público, com as 645 prefeituras, né, municípios do estado de São Paulo. Mas praticamente esses recursos foram todos direcionados ao setor privado esse ano. Agora, nós estamos vendo um crescente demanda na região de Campinas, na grande região de Campinas. E porque, principalmente, como nós já falamos, pela maneira que o cliente tem de acessar esses recursos de maneira desburocratizada, totalmente online. Então, o banco, para você ter ideia, Rose, somente nos dois primeiros meses da pandemia, o mês de abril e maio de 2020, ele recebeu mais demanda, ele recebeu praticamente o mesmo número de demandas que ele tinha recebido em 11 anos de existência. Somente no mês, entendeu? Então, nos 3 meses no máximo, entre abril, maio, junho, máximo isso aí, quase isso. E a demanda está sendo crescente. Cada tranche dessa que nós chamamos, cada de abertura de crédito que nós fizemos agora, já em 2021, essa primeira de 100 milhões e essa de 50 milhões, são demandas altíssimas, onde demonstra que o mercado financeiro, o mercado bancário, ele precisa entrar de maneira mais forte para atender essa demanda que está precisando, e está precisando de maneira urgente. Nós sabemos que o Banco de Desenvolvimento São Paulo... Pois não? Pode falar, Nelson, pode concluir. Porque aí eu faço uma pergunta. Tá ótimo, é porque nós sabemos que para atravessar esse momento dessa recidiva da pandemia, é preciso que nós seja injetado na economia de maneira urgente esses recursos. Então, se demorar muito tempo, essas empresas vão ficar pelo caminho. E essa é a grande preocupação. Fizemos um webinar a semana passada envolvendo os bancos de fora multilaterais, como o BID, o BNDES, a BDE, que é a Associação Brasileira de Bancos de Desenvolvimento, e mais. E nós levamos a necessidade. Qual é a necessidade desses clientes hoje? Eles precisam urgentemente de capital de giro em condições especiais, eles precisam de fundos garantidores e eles precisam dessa situação da dispensa do CND e do CADIM, porque todos eles já estão numa dificuldade muito grande e precisam rapidamente. E foi isso que nós levamos essa reivindicação. E logicamente que esses 150 milhões que nós lançamos agora é muito pouco para essa demanda que existe. Mas nós estamos também fazendo um trabalho de sensibilização a outros atores do mercado bancário, como, por exemplo, o Santander está se incorporando na operação casada junto com o Desenvolve São Paulo. Nós estamos em outra linha, junto com o Banco do Brasil e a Caixa Econômica. Então, nós estamos vendo, sabe, Zezé, Rose, que é importante nesse momento os bancos também, eles possam unir forças para atender essas empresas e mitigar riscos, porque os bancos eles se protegem do risco, mas é importante ter criatividade nesse momento. O fato de, por exemplo, nós irmos buscar recursos fora do Brasil, eu diria que foi acreditar e não se curvar diante das dificuldades. Assim, a gente vê os bancos, né, aos nossos olhos, os bancos são bastante complicados, os bancos privados, porque aprendemos aí ao longo da vida que com banco não se brinca, né? E todo mundo brinca assim, pô, se banco vem te oferecer dinheiro, cai fora, porque o negócio é sempre bom para ele. Quando você precisa, ele não está ali para você. Essas conversas aí, elas incluem fazer condições melhores de juros, porque eu desconfio tanto de banco privado, Nelson, e depois eu acho que também tem aquele lance do spread bancário, que o cara vem, se ele corre um risco aqui, ele arranca o couro do outro que está ali também, né, para cobrir esse risco, porque ele não se arrisca. Como é que tem sido essa conversa
com esses outros entes aí? O que, que eles propõem? Eu vejo o seguinte, os bancos, de um modo geral, principalmente, não seja banco público ou privado, mas em especial os privados, eu sempre aprendi o seguinte, eles precificam o custo do dinheiro em função, principalmente, do risco envolvido na operação. Logicamente que os bancos privados, eles não vão, e eu jamais colocaria culpa nos bancos privados, eles não vão assumir esse risco muito alto. Mas quando eu digo que nós temos que unir forças nesse momento, bancos públicos e privados, e o próprio governo do Estado, o governo federal, entrar com os fundos garantidores, e aí tem algo que eu vou usar uma outra palavra aqui, que é muito mercado, mas nesses fundos garantidores é importante ter uma coisa chamada stop loss. O que é stop loss? Stop loss é o seguinte, não adianta ter só fundos garantidores. Para trazer os bancos privados, para trazer os bancos de modo geral, é preciso ter fundos garantidores com stop loss alto. O que é stop loss? É o valor que esse fundo garantidor vai suportar de inadimplência na carteira. Vamos imaginar, em média, os stop loss... Este é uma carteira aí de inadimplência. Mas se nós olharmos aquele o FGI-PEAC, aquele programa emergencial de crédito que teve, ele chegou a um stop loss de 30%. Nesse caso, todos os bancos entram, porque o risco fica mitigado. Então, é isso aí que tem que ser feito. Os governos precisam entrar com fundos garantidores, os bancos entram com os recursos onerosos, tá certo, com a grana, e criam condições especiais para as empresas sobreviverem, continuarem, e essas empresas continuarem a manter os empregos, manter emprego, manter renda, manter, né? E com isso a economia girar, porque ela virá em função dos impostos pagos. Então isso tudo é um ciclo virtuoso. Se você entra no sentido de vou agregar valor a esse assunto, que é difícil, não é fácil. Como eu posso dizer que eu nasci dentro de banco, não vou dizer que os bancos precisam assumir, mas existem engenharias financeiras que é possível os bancos entrarem, basta você unir esforços. E isso que Desenvolve São Paulo tem procurado fazer, tanto com bancos públicos, como eu já citei, a Caixa Econômica e o Banco do Brasil. Eu posso citar o próprio BNDES, que é um grande parceiro nosso, Ministério do Turismo, através do Fungetur, mas também bancos fora do Brasil. O BID, que é o Banco Interamericano, o Banco Mundial e o próprio Desenvolvimento da América Latina são outros parceiros que nós juntamos força. Posso citar o Santander como um dos privados, que nós também estamos juntando forças em buscar recursos. Então, veja, Zezé, a situação não é fácil, viu, Rose? Mas eu diria o seguinte, é possível, sim, chegar e colocar recursos nas mãos, principalmente os setores mais vulneráveis. Eu digo assim, que se você coloca nos mais vulneráveis, nos que estão melhores, fica mais fácil ainda, se você foca no mais difícil. Então, eu vejo que você não vai sobrecarregar o sistema financeiro, você tem como precificar essa provisão de inadimplência que vem, que logicamente vai ser maior, mas se você precifica, fica tudo dentro do que deve ser feito, mitiga risco de todos os lados, tanto do lado de quem vai tomar o crédito, de quem vai emprestar, de quem vai dar o aval, então cria um círculo virtuoso. E é isso que o Desenvolve São Paulo tem feito, não só colocando crédito, como eu já falei, agora com esses 50 milhões a gente passa a colocar 2 bilhões, somente de março de 2020 para cá, somente o Banco do Estado, só o Banco Desenvolve São Paulo, 2 bilhões. Mas se cada um coloca, eu vejo que nós teremos uma economia que pelo menos vai recuperar de maneira mais fácil o período de arrecadação de tributos, impostos, pré-pandemia. Eu vejo que é isso que faz a manutenção do emprego. Qual que é a expectativa de inadimplência que vocês estão trabalhando nessa fase e quanto era antes da pandemia? A inadimplência Desenvolve São Paulo, nós combatemos muito. Eu vou falar do Desenvolve São Paulo. Posso falar do mercado também. Desenvolve São Paulo, hoje, antes nós estávamos com inadimplência chegamos a ter uma inadimplência de 7%, reduzimos para 0,49%. Nós contratamos cobrança administrativa, cobrança contenciosa,
Porque o banco, ele precisa manter o nível de inadimplência, de preferência, abaixo de 1%. Por quê? Ele precisa receber de um para emprestar para outros, porque senão ele quebra. É como qualquer negócio. O mercado está precificando, em média, até um esperado aí de até de 3,5% a 5% de inadimplência, ou seja, é um valor considerável. Mas isso, quando ele coloca, ele provisiona já. Ele já diz assim, eu já vou me botar no meu risco, quando eu vou definir minha taxa de juros, ele já coloca aquela provisão dentro do risco. Ele já precifica a taxa final de juros, que vai para o tomador final. Então, mas em média, eu posso dizer que vai triplicar, no mínimo triplicar a inadimplência. E eu lhe digo mais, não é só no Brasil, não. É no mundo inteiro. Por quê? As curvas da pandemia, a proporção que ela cresce era inversamente proporcional à da economia. Sobe a pandemia, cai a economia. Então, elas precisam se cruzar em algum momento. Cruzar como? Ah, com a vacina, com a vacinação, com as medidas de restrições sanitárias. E, ao mesmo tempo, a economia vai recuperando a arrecadação, recuperando o faturamento, e em algum momento elas vão novamente se cruzar. E é isso que nós estamos trabalhando, bem de maneira bem, usando as duas curvas de pandemia versus economia. Quando começou a pandemia, a queda foi muito abrupta. Lá em março de 2020, se nós olharmos, foi muito abrupta. E agora, com essa recidiva da pandemia, ela diminuiu também. Ela caiu de novo, mas não caiu. Embora como aconteceu lá, porque naquele momento era desconhecido demais. Tanto os efeitos na economia, não dava para você precificar nada, como os efeitos da própria pandemia. Se nós notarmos, a recidiva dessa pandemia, ela veio muito mais forte agora, em 2021, do que o início da pandemia. Só que agora nós já sabemos a precificar mais ou menos isso tudo, né? Diferentemente, que é uma coisa que quando aconteceu, na bolha imobiliária de 2008, que aconteceu nos estados subprime, já a gente sabia como precificar aquilo tudo, a gente tinha noção, só que quando a curva é sanitária, é muito difícil, e é uma coisa que o mundo nunca viveu aquilo ali. Você pode dizer, a gripe espanhola foi assim, não foi tanto assim, foi parecido, mas quem conhece foi bem menos. Esse caso agora, nós pegamos, inclusive, países com a economia mais fraca, eles estão sofrendo mais. Então é isso tudo que nós classificamos. Mas isso também mostra, gente, é incrível, né? A capacidade de adaptação do ser humano, porque a economia é gente também, né? Somos gente que toca isso. E como você, o ser humano, ele se adapta, ele viu, ele já tira uma lição, que quando vem de novo, mas o que chega de novo, assim, é aterrorizador, porque aí fica todo mundo perdido mesmo, dando cabeçada. Nelson, só mais uma pergunta. Você tem ideia, assim, do tipo de microempresário aqui da região que está buscando esse imposto? Quem é? Nós temos os setores que mais estão procurando, principalmente o setor de turismo. O setor de turismo tem procurado bastante. Porque naquela parte de cultura, Zezé, aqueles profissionais da área de cultura, eles também entram um pouco dentro da área de turismo. Eles pegam o que a gente chama de KENAI, os códigos de atividades, né, econômico, eles entram um pouco. Eu posso dizer que é principalmente turismo, cultura, e agora tem principalmente aqueles bares e restaurantes, salões de beleza, eu até citaria também um pouco de academias, entendeu? As academias, um pouco também, lógico, não é na proporção, mas principalmente aqueles pequenos comércios, eles têm procurado muito, que são faturamento até 360 mil. E tem os informais, que quando eles não entram no Banco Desenvolve São Paulo, eles entram no Banco do Povo, que nós também fazemos todo o operacional do Banco do Povo, que é o microcrédito. Então, esses créditos que estamos colocando,
nós sentimos assim, uma demanda muito grande de bares, restaurantes, que nós já temos emprestado muito, mas ainda continua, salão de beleza, e sentimos uma demanda grande de academias também, dessa vez, principalmente nesse período. E não tem sido diferente de região para outra, não. É praticamente muito parecido o comportamento desses setores dentro do estado de São Paulo. Os 645 municípios. Pega a região também, a grande região de Campinas, né? A belíssima Rosa. Campinas, né? Campinas é um país, né? É um país isso aqui. Ai, mas como estamos sofrendo, viu? Nossa Senhora, mas tudo passa. Tudo passa e está passando. É verdade. Rose, se você tiver mais alguma pergunta, fique à vontade. Não tem, satisfeito. Obrigada. Não. Bom, eu quero agradecer muito ao Nelson Souza por participar com a gente aqui no Bastidores do Poder e falar que nós vamos te procurar mais vezes. Ah, Sérgio, mais prazer de estar. E lembrando que hoje, querendo acessar, é só ir www.desenvolvesp.com.br e hoje estamos abrindo uma linha de crédito nova, tá certo? Obrigado, Jorge. José. Obrigado, Rose. Vai, grande abraço. Corre, gente, porque vai logo o dinheiro. Tchau, gente. Tchau, tchau, tchau.